Fala, Rampage! Beleza? Zorro BR começando mais um vídeo de Mobile Legends. E olha nós aí de Hellcurt, mano. Vamos fazer aí, então, nosso jungle. Só vamos, Rampage. Partida ranqueada, claro. Então, antes de mais nada, já deixa aquele likezão. Se puder compartilhar o vídeo, já vai ajudar demais, beleza? Vamos que vamos, então. O meu suporte sabe jogar, mano. Deixa eu pegar essa catapa aqui. Beleza. Boa, Beatriz. Já peguei uma killzinha, muito bom. Agora a gente faz o quê? A tartaruga, tá ligado? Hilos tá brincando de Natália ali, velho. Ele é a ult do Alpha, mano. Que isso, Alpha. É ruim vai vir o seu Hilozinho aqui na jungle. Vai dar ruim pra mim, mano. Acho que ele não vai vir, não, mano. Boa, Beatrix. Vamos ver se eu pego aquela ali lá em cima. Fazendo meu bluzinho aqui na manha. Queria pegar essa Lily aí, viu, mano? Vontade de pular ali naquela Hanabi, viado. Boa,
Agora eu tô de turtle, dá pra pular lá, eu acho. Aqui já deu. Eu vou acompanhar a ADC. Eu sei ter, você tem certeza que vai dar merda isso aqui. Tá bom. Agora eu vou voltar a fazer minha jungle. Tá bom. Fazer meu headzinho. Tem mais uma tartaruga aqui, ó, pra gente fazer. Eu errei o caçar, mano. Ficou no, na mão do Vale. Mas tá de boa. Que o Alpha tava escrevendo lá, né? Isso que é tiltante em qualquer time, velho. Maluco que fica no chat, mano, reclamando da vida inteira. Eu reclamo, rapaz, mas eu reclamo eu sozinho, filho. Eu não fico escrevendo não, mano.
já era, né, mano? Aqui os caras já podem até se render já. Cada um pegou um, já era, né? É, meu parceiro, é o Kurt e aquilo, né, mano? Ele é 880, né, Rampis? Ou ele vai e faz o arregaço, ou ele é arregaçado, né? Mas, é... jogar safe, tá ligado? No early game... Vou entregar batata porque dá GG, mano. É muito forte esse personagem. Que louco, mano. Pegamos o MVPzinho aí da partida. É o Kurtzinho na manha da manha. 10/8. Quer dizer, 10.8, né? A nota. Vamos ver aqui então. 9/0/8. Bom demais, né, Pace? É isso aí. Então. Espero que vocês tenham curtido essa gameplay de Hellcurt jogando na Jungle. É isso aí, valeu e fui, mano. Até o próximo vídeo.